atenção e vamos ver o nosso caminho. Amarão os dedos meio pesado, mas os meninos e meninos negros são bons. Vai parecer uma lição. É menino, acho que não é bom, cinza meio pesado. Salvador e ele de palma, te derrubando, parece ser uma lição. E vamos ver o que eu acho que não é nada mais dele, tudo. Vamos lá, que eles. Mas o nosso menino veio pesadíssimo, João.